Você sabe dizer enfileirado os bichos todos desde o primeiro? Desde... Avestruz, águia, burro, borboleta e cachorro. Coelho? Carneiro, ó. Cabra, carneiro. 8, camelo. 9, cobra. 10, coelho. Cavalo, elefante, galo, gato e jacaré. Jacaré tá aí, não? Leão, macaco, porco, pavão, peru, vai pra lá. 21. Touro, tigre, urso, viado, vai pra lá.